Olá, muito bom dia para você que decidiu começar o seu dia bem informado com o Manhã no Ar. Agora são 6 horas em ponto, dia 12 de novembro. O programa está só começando nesse começo de semana e eu te convido a conhecer os destaques dessa edição. Empresário embriaga e estupra adolescente na Compensa, na Zona Oeste de Manaus. Corpo de mulher é encontrado enrolado em decomposição em rede. E mais de 80 mil inscritos participam da segunda fase do Enem. No índice geral, o Amazonas lidera o ranking de faltas. E ainda, a produção industrial cai em todo o país e Amazonas lidera essa lista. No Amazonas, a queda foi de pouco mais de 5%. Um desempenho ruim para um estado onde a indústria é um dos principais motores da economia. E o comércio deve abrir mais de 3 mil vagas no fim de ano. E no quadro A Vaga é Sua, dicas para tornar o bico um trabalho permanente. É o que a gente sempre diz. O mercado, ele contrata pelo currículo, mas ele demite pelo comportamento. Isso e muito mais a partir de agora. Manhã no Ar, seu dia começa aqui. Olá, muito bom dia. São 6 horas e 2 minutos. Nós já estamos ao vivo e você de casa pode participar do Manhã no Ar. É muito simples. Manda para cá sua sugestão de reportagem, denúncia ou flagrante. É só ir aqui, ó. Vai no Facebook do Manhã no Ar, deixa seu recadinho que eu estou esperando por você. Nós também já estamos ao vivo no aplicativo A Crítica Play. Se você ainda não tem, dá tempo de baixar. Ele está disponível nos sistemas Android e iOS. E por lá você acompanha toda a nossa programação em qualquer lugar do mundo. E a gente começa essa edição com uma reportagem da área policial, porque 500 quilos de maconha e um fuzil que estava em uma embarcação no Rio Solimões foram apreendidos pela Polícia Civil. 4 homens reagiram e acabaram mortos. Outros 2 foram presos. Meia tonelada de maconha do tipo skunk, 2 lanchas apreendidas. Foi um duro golpe no tráfico de drogas. Os entorpecentes entraram aqui no Brasil pela tríplice fronteira. Tinham como destino Santarém, no estado do Pará. Mas antes disso, a polícia agiu. A gente já vem fazendo essa investigação há cerca de 4 meses e, ao se deparar com as pessoas que iam prestar essa logística, nós conseguimos obter êxito na localização da embarcação junto com os traficantes. Houve confronto com os traficantes. 4 foram mortos. 2 acabaram presos. O Grupo Fera realizou todo o protocolo de abordagem de embarcações, né? Seguimos todos os ditames legais, ligamos giroflex, demos a voz de parada, nos identificamos com policiais e, não obstante a isso, eles começaram a atirar na lancha a qual o Grupo Fera estava. Essa lancha vai ser periciada, então inevitavelmente tivemos que repelir essa injusta agressão, né? Agimos em legítima defesa e aí os 4 foram neutralizados, foram abatidos, foram socorridos, não resistiram aos disparos. Então, infelizmente, é isso aí. Esses indivíduos que atentam contra a sociedade, contra nossas ações policiais, esse é o fim inevitável, né? Não é o nosso objetivo acabar chegando ao confronto, mas temos que nos defender. A polícia acredita que os 500 quilos de entorpecentes se transformariam em quase 2 toneladas. A droga iria abastecer outras capitais brasileiras. Essa droga geralmente é comprada na Tríplice Fronteira e teria destinos de Belém e de lá poderia partir para qualquer centro, grande centro do Brasil. Em especial os morros do Rio de Janeiro, São Paulo e o Nordeste também. Porque sabemos que uma facção daqui do estado do Amazonas tem ramificações muito fortes no Nordeste. O grupo criminoso costumava andar bem armado. Prova disso é que a polícia apreendeu com os suspeitos munições, 2 espingardas e este fuzil 5.56. De acordo com os policiais, este armamento tem um alcance de aproximadamente 100 metros, sem perder a precisão. A Secretaria de Segurança Pública diz que vai pedir ao governo federal melhor estrutura. Vou fazer também por escrito isso ao ministro da Segurança Pública, para que o Amazonas seja contemplado com lanchas blindadas, porque os policiais arriscam muito as suas vidas quando ocorrem esses confrontos. Foi um confronto muito complicado, né? Já é histórico
que esses traficantes, quando navegam pelos nossos rios, eles vêm com armas de grosso calibre. E vocês estão vendo aqui um fuzil de precisão, um fuzil 5.56, aliás, um fuzil de assalto 5.56 que está ali exposto, e as carabinas, uma 12 e uma 16. Mas nós também perdemos duas que caíram no rio, que eu não sei te dizer se era uma calibre 12 ou se era mais um fuzil. Então eles não vieram para a brincadeira, eles vieram para a decisão. A SSP promete continuar com as operações. Os dois suspeitos presos devem responder por tráfico de drogas e posse ilegal de munições e arma de fogo. E na última sexta-feira, um homem identificado como Alex Amorim, de 25 anos, foi morto em um beco no bairro Coroado, na Zona Leste. O suspeito pelo homicídio foi preso e, em depoimento, disse que a vítima estava atrapalhando o tráfico de drogas no local. O criminoso foi identificado como Matheus da Silva Santos, de 23 anos de idade, mais conhecido como Bodó. Ele foi o responsável aí pela morte do jovem Alex, de 25 anos, lá no Beco do Giraú, no bairro Coroado. Em depoimento, Matheus confessou o crime e informou aos policiais que teria recebido uma ordem para matar Alex, pois o mesmo estaria cometendo furtos e roubos lá na região, o que estava chamando a atenção da polícia e atrapalhando o tráfico de drogas. E o Alex também é um usuário de drogas, né? E segundo ele, ele estava incomodando, né? Prejudicando a venda da droga na localidade. Por isso, recebeu ordem superior, como ele próprio diz, para tirar a vida do Alex. No caso, ele recebeu a ordem dos chefes da boca lá da região. Exatamente. Ele recebeu essa ordem para tirar o Alex de circulação, para não prejudicar mais o trabalho entre parentes, né? Que eles dizem, da venda de droga. Segundo as informações da delegacia, os policiais tiveram informações sobre a localização do Matheus. Eles se dirigiram então até a casa dele, que fica no mesmo beco aonde ocorreu o crime. O infrator acabou sendo preso dentro da própria residência. Recebemos informações na localidade, da possível localização dele, e a prisão foi feita na sua própria casa, onde foi encontrada essa quantidade de droga que foi apresentada e uma quantia de R$ 390 em dinheiro trocado, o que comprova a prática da venda de droga. Matheus foi autuado em flagrante por homicídio qualificado e tráfico de drogas. Ele agora será levado para a audiência de custódia para os procedimentos cabíveis. E agora a gente faz um breve intervalo. Daqui a pouco você tem outras notícias da área policial. Vamos falar também de um acidente que aconteceu nessa madrugada na Efigênio Salles e deixou algumas pessoas sem energia elétrica porque postes foram derrubados ali naquela área. Vamos também ter quadro ainda para falar sobre trabalho, esse bico de fim de ano que pode se tornar um trabalho permanente lá na frente. As dicas você acompanha daqui a pouquinho, então não saia daí que eu volto já.